Salve, mano, começando aqui mais um vídeo aqui do canal, beleza? Começando mais um domingão aí. Domingão, dia de som de inscrito aqui no canal, mano. Inclusive eu ia até esquecendo. Então, mano, e o som que toca hoje é do meu parceiro Xande, de Tangará, Rio Grande do Norte, se não me engano, a cidade dele lá, beleza? Uma paredinha top. Se liga aí na paredinha do moleque, acredito que vocês já viram. Eu sempre tô botando o link do canal dele aqui na descrição, acho que vocês já devem ter visto lá. O som dele é top mesmo, é recém-feito agora, o som tá novo. Tá sinistro, a paredinha é top mesmo. Então se liga aí, mano. Você que quer ter seu som tocando aqui no canal, mano, manda um vídeo pra mim aqui. Eu vou deixar o meu número aqui pra vocês mandar o vídeo lá. Beleza, mano? Vou deixar também o link do grupo do canal. Beleza? Então vocês entram lá. Quem gostar, deixa o like, se inscreve no canal aí, mano. Compartilha aí com a galera, beleza? Se inscreve também nos canais do parceiro. Valeu, mano. Beleza, mano? Se liga aí na paredinha do moleque. Falou! Passando, o clima foi esquentando. Essa mulher mudou demais, toda complicada, toda enjoada. Mas já não sabe quando eu toco a charada. Não posso tomar uma, que ela fica me ligando, perguntando onde é que eu tô, com quem eu tô falando. Ai meu Deus do céu, solteira eu tô bom. Saía pra balada, hoje minha mulherada. Eu era pegador, não era de ninguém, mas olha só como é que eu tô. Vou procurar o jeito, procura a solução. Só tô casado hoje e amanhã eu tô majão. Cala, separa, pra mim que fica logo essa porra dessa mala. Cala, separa. Você vai pagar, vai sentir na pele que me fez passar. Vai chorar em dobro as lágrimas que me fez chorar. Até a sua sombra vai pedir perdão. Vai perceber que ninguém te amou mais do que eu. Vai aprender com os erros.